Nascido em lar humilde na Sicília, Félix de Nicósia desde cedo se sentiu atraído pela vida dos frades capuchinhos. Apesar de ser analfabeto, sua fé e perseverança o levaram a ingressar na ordem aos 28 anos. Félix dedicou sua vida à comunidade de Nicósia, servindo como irmão leigo e se tornando um exemplo de simplicidade e amor ao próximo. Sua profunda espiritualidade, enraizada na vivência cotidiana, o aproximava das pessoas e o tornava uma figura amada e respeitada. Apesar da falta de instrução formal, Félix possuía uma profunda sabedoria do coração. Ele compreendia que a verdadeira felicidade reside em fazer a vontade de Deus, encontrando-o em todas as coisas, mesmo nas mais difíceis. Sua vida nos ensina que a santidade não se limita aos eruditos ou poderosos, mas está ao alcance de todos aqueles que abrem seus corações ao amor de Deus. Félix de Nicósia nos inspira a buscar a santidade em nossa própria simplicidade, vivendo com fé, alegria e amor no dia a dia. Faleceu em 31 de maio de 1787. Oremos, ó Deus, concedei-nos, pelas preces de São Félix de Nicósia, a quem destes perseverar na imitação do Cristo pobre e humilde, seguir a nossa vocação com fidelidade e chegar àquela perfeição que nos propusestes em vosso Filho, que convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo. Amém. São Félix de Nicósia, rogai por nós.